Minizinha Chip 2, é! Rapaz, que porcaria de bateria tem isso aqui, viu? Meu Deus, ô PagSeguro! Aí você reclama e fala, não, mas você põe a tomada e carrega, que não sei o que, que não sei o que, que não sei o que. Mas cara, a bateria não dura. É uma porcaria, entendeu? E eu já abri a outra lá e perdi a maquininha lá, lembra daquela mensagem que apareceu lá? Ah, esqueci da mensagem que aparece aqui na tela aqui, ó. Dizendo que você perdeu a sua maquininha. Aí você pega e manda lá, eles mandam outra pra você, beleza, entendeu? Resolve. Mas é sacanagem, cara. Eu já colei aqui, ó, um banco de bateria, daquele um que você pega, espeta o cabo aqui e vai usando. Mas não é esse o foco do vídeo. O foco do vídeo é como colocar o Wi-Fi nessa maquininha aqui. Mas nem é isso também não, porque já tem um vídeo aqui no canal que mostra isso aí. Então, assim, ó, vamos no passo a passo aí pra me mostrar como que coloca o arroba. Como colocar o arroba na senha do Wi-Fi. Vamos lá então. Eu venho aqui, ó, mostrando passo a passo aí para quem nunca fez aí o processo, o procedimento. Aqui em cima você bloqueia e desbloqueia a sua maquininha, beleza? Tá aí, ó. Tem meu nome, meu CPF aí, chapa. Vou ter que borrar a tela aí. Vem aqui, aperta embaixo no amarelinho, menu. Apertou menu, eu vou descer aqui, ó, no número 9, tá bom, ó? Vou apertando uma vez, duas vezes. Opa, configurações, é o número 4. Só pra vocês terem uma ideia da coisa, é só apertar aqui, ó, menu e apertar o número 4, ele vai direto para as configurações, beleza? Isso na minizinha Chip 2. Nas outras maquininhas talvez seja outro procedimento, mas a base é a mesma. Atualizar Wi-Fi Bluetooth. Cara, Bluetooth deve ser para conversar com o celular, a maquininha aí. Eu nunca usei nessa maquininha, ainda bem. Beleza, administrativo, configuração remota, nunca usei nada disso. Wi-Fi é o número 2. Vou clicar no número 2, então. Cliquei, ele me pergunta aqui, ó, rede conectada, conectar outra rede, excluir redes. No meu caso, eu vou conectar outra para poder mostrar como coloco o arroba. Buscar redes, configuração manual, eu vou dar um OK aqui. E olha só, a gente já está conectado, tá? Nessa primeira rede aqui que é o da nossa loja. Mas eu vou colocar ela de baixo para poder estar mostrando. Vamos imaginar que a senha fosse conectados, tá? Que é o nosso canal aí. Então, letra K, tá aqui, ó, no número 5. Eu vou apertar. Uma, duas, três. Opa, muito devagar. Então, tem que apagar. Então, eu aperto o amarelo, ó, uma, duas vezes. Então, eu vou apertar o número 5. Um, dois, três. Oh, passou. Acho que é no 3. Um, dois. Opa, difícil, hein? Um, dois, três. K. Beleza? A letra O é três vezes também, se eu não me engano, ó. Um, dois, três. Ih, não deu não. Então é quatro. Número 6. Um, dois, três, quatro. O, beleza? Porque ele conta o número primeiro. Então, ó, número 6 é o primeiro. M, segundo. N, terceiro. O quarto, beleza? Então, N. Beleza, muito bom. Tem uma ligação aqui, eu vou ter que atender a ligação. Eu vou atender, que pode ser que seja importante. Aguenta aí. Perdoa o corte no vídeo aí, conectados. Tá aí, ó, 1, 2, 3, a letra E, beleza? Então, assim, ó, é muito simples até. Então, a letra C, ó, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, beleza, apareceu a letra C. Agora, a letra T, ó, 1, 2. 1, 2, já apareceu lá. Aí, letra A, 1, 2. 1, 2, tá aí. Aí, letra D, 1, 2, ó. 1, 2, 1, 2. Beleza? Letra O, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E a letra S, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Beleza? Conectados. Mas e o arroba? Cara, os pontos estão aqui embaixo no zero, né? Ó. Você vem clicando, ó, vai aparecendo, ó, vírgula, asterisco, jogo da velha, símbolo de mais. Menos, igual, underline, parênteses. Não me lembro o nome desse aí. Qual mais que tem? E nada de arroba, né? Difícil, hein? Ó, símbolo de diferente lá e tal, tal, tal. Deixa eu apagar tudo aqui. Não, deixa conectados aí. Então, eu vou aqui no número 1, ó. 2. Então, ó, eu vou clicar, deixa eu ver. Vamos clicar para ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Rapaz, eu acho que deu no número 11, hein? Vamos ver? Vou apagar isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Opa! Olha aí quem apareceu no 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, tá aí, ó. Ajudei você? Se inscreve no canal, dá um joinha. É isso aí, ó. Vale seu joinha, fala a verdade. Vale seu joinha, sua inscrição. Beleza? Então tá dada a dica aí, ó. Vamos ter conectados. 1, 2, 3, 4, 2. 1, 2, 3, 4. Beleza! Tá aí, ó. Conectados e o arroba. É isso aí. Pra você que assistiu até aqui, muito obrigado pela participação aí nos seus comentários. Não se esquece de se inscrever, tá bom? Isso aí ajuda muito o nosso canal. Essa é a minizinha Chip 2. Na minha opinião, uma das melhores maquininhas que eu já tive, tá? Já tivemos outras aí. Só peca mesmo na bateria. Mas, cara, funciona bem. O bem que é bom, é bacana. Salvo um detalhe, hein? Não coloque o QR Code do PagSeguro, porque eles entendem como débito lá e descontam a taxinha. E eu sou totalmente contra isso aí. Eu tirei o QR Code aqui da minha loja. Eu uso só o Pix celular, no caso. Que aí já faz propaganda o número da nossa loja também, automaticamente. Beleza? Gostou do vídeo aí? Dá um joinha, se inscreve no canal. Até o próximo e valeu!